Suave? Microfones? Salve, salve, rapaziada. Também mais uma motoca pronta aí. É, essa moto que veio de Quinta do Sol pra nós. É, o motor veio desmontado numa caixa de papelão. E ali veio tudo dos avessos, né? Então a gente teve que refazer do começo. Faltou arruela de câmbio, faltou pino guia. Faltou bastante pecinha detalhada aí. Que na hora de desmontar lá, eles não organizaram certinho. Porém, né, a gente trabalha com peças originais, então reorganizamos tudo. Foi tudo limpo, organizado certinho. E tá aí, motoca pronta. Tá com 222 cilindradas, cursinho original, né? É, pistão 70, com a taxa de 13. Um comando de 6,8 de levante, com cruzamento enorme. Por quê? Esse motor aqui é parte de elétrica, né? Então, para poder funcionar na partida, com essa taxa, a gente teve que utilizar esse comando com cruzamento mais alto. É, mas foi tudo dimensionado, foi trabalhado o cabeçote, os dois dutos, né, na bancada de fluxo. O coletor não é de alumínio, mas foi um coletor também dimensionado para obter mais fluxo. É, tá com carburador da CBX200 Estrada no álcool, né? Original. Tá bem acertado. A relação 16-30. A gente já fez um teste ontem, a moto tá empurrando legal, não ficou pesado, né? E é isso aí, galera. É, foi colocada embreagem nova. O único detalhe que essa moto aqui faltou nela para ficar 100% do trabalho foi a parte de escapamento. Por quê? Esse escapamento aqui, para quem conhece, ele é um escapamento mais para barulho, né? Não para desempenho e performance. Então, deixou a desejar um pouco. Ontem eu fiz alguns testes com outros escapamentos, inclusive o nosso e também o Andori. A moto desenvolveu legal, né? Mas já foi passado para o cliente, em breve ele já vai vir fazer a troca desse escapamento. E é isso aí, vamos que vamos. Mais um serviço concluído, graças a Deus, ficou com muita qualidade. Sempre aí tentando levar bastante qualidade para vocês, as preparações. E só alegria. Aí queria pedir para vocês deixar um like, né? Poder mostrar para nós se está de acordo aí com o nosso vídeo, se estão gostando, se não estão gostando. E também se inscrever lá no Instagram, assim, seguir o Instagram, a página do Instagram, porque a gente está postando muita novidade por lá para facilitar um pouco. Então, a gente está com um canal no YouTube, está no Instagram e também com a página no Facebook. Então, qualquer dúvida, a gente está à disposição. Também tem o nosso WhatsApp, né, que é o 44997052406. É só mandar um zap, às vezes a gente demora um pouquinho, mas vamos estar tentando ajudar todos, beleza? E é isso aí, galera. Obrigado pela atenção, mais um vídeo. Não deixa aí de se inscrever, por favor, para poder fortalecer nosso canal, né? E se gostou, deixa um like. Se não gostou, a gente vai tentar melhorar na próxima vez. E é isso aí. Espero que vocês tenham ficado contentes. A gente vai vir com algumas imagens da moto aí agora. E aguardem que vai ter mais, em média, de 2 a 3 vídeos explicativos sobre a parte de preparação para vocês, que vai ser bem fundamental aí para quem quer aprender, né? E para quem trabalha com isso, para complementar um pouco o que já sabe. Valeu? Um abraço e até a próxima.